primeiro filado do lado direito. De costas, meu fotógrafo. Atleta de número 185. Vai, Bruno! Vai, Bruno! Vai, Bruno!
obrigado, atleta. Próximo atleta 209, Helder Bryan Lima, do estado do Ceará. Muito obrigado, Helder. Próximo atleta de 6:10, Luiz Antônio Santos de Castro, do estado da Bahia. Vai, Carlão! Thank you.
Moisés. Permanece o palco, Carlos. Por favor. Ok, senhores árbitros. Braço elevado, pose duplo bíceps. Mãos na cintura de passado, pessoal. Tora de qualquer lado. Duplo bíceps. De costas. Expansão do pessoal. Só um favor.
salva de palmas. Isso aqui acho que dá tempo, isso aqui pode ficar rolado. Vem que você lembrar dele. Só isso. Vai apertar. Vai lá, vai lá. Vai, lá, dois, vai lá. Tudo aí. Demetrio Júnior do Rio Grande do Sul. Paulo Araújo e Denilson Sobrinho. Eduardo Correia, Jader Cris. São Paulo. Terceiro colocado ficou para o atleta 185, Bruno Divino, de São Paulo. Roberto! Vice-campeão ficou para o atleta Humberto Garcia, do Rio de Janeiro. E o campeão, Marcelo Caldas, do estado do Pernambuco. Aê, Marcelo! Eduardo, entra aí, o Jader. Ok, muito obrigado, atleta. Próxima categoria. Sênior, até 100 quilos. Pode entrar as quatro. Terceiro colocado, 216, Marcos Alves dos Santos. Perdão, eu falei errado. Carlos William Haddad, de Minas Gerais. Ficou para o atleta Luiz Antônio Santos de Castro, da Bahia. O campeão, Fernando Noronha, o Maradona. Estado de Minas Gerais. Paraíba, 238, Jorge Luiz. Terceiro colocado, ficou para o atleta Flávio de Assis Silva, também da Paraíba. Vice-campeão, ficou para o atleta Fábio Santos Pimentel, Espírito Santo, e o campeão Fabiano
Lado esquerdo. Atenção, pontuação por equipe, não soma o mesmo clássico que está sendo introduzido. De frente, mãos na nuca, posição de abdominais em pé.